todos os empresários é ver os seus objetivos tornarem-se realidade. Um ano não é feito apenas de dias, semanas e meses. Mas da sinergia de todos aqueles que estão empenhados no sucesso de uma ideia, de um objetivo ou de um negócio. Aos clientes que nos deram a honra de provar que o sistema da Action Coach funciona, que acreditam em nós e durante este ano caminharam connosco. Mesmo diante dos desafios, com união e trabalho, fomos capazes de encontrar soluções. Somos mais fortes para conquistar e realizar os nossos objetivos. Obrigado, Action Coach. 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 Aos nossos clientes, amigos, empresários de Portugal, fazemos votos de um Feliz Natal e um 2017 cheio de realizações. Bora lá!